Momento de meditação. Vocês são a raça escolhida, os sacerdotes do rei, a nação completamente dedicada a Deus, o povo que pertence a Ele. 1 Pedro 2:9. A felicidade e emoção dos pais é saber que o filho tem ideias na vida. O rapaz sabe o que quer, triunfa o orgulhoso pai. Ao contrário, como é triste uma vida sem objetivos, sem um projeto. Não há futuro nem presente. Crise existencial permanente, um marasmo contagiante. Vemos na sociedade um índice assustador de pessoas sem um projeto de vida, sem sonhos. Quais os motivos? Quem sabe a desagregação da família, ou a competitividade brutal do mercado, ou a voz da grande mídia a dizer o negócio é viver o momento, ou a decepção com a magra recompensa pelo esforço. O certo é que esta situação cria individualismo, solidão, vícios e agressividade. E diante disto, não podemos limitar-nos a alternativas comuns. Desistência da vida, fuga num copo de bebida, morte entorpecida por drogas, muito menos esperar a felicidade de energias cósmicas e coisas parecidas. Precisamos isto sim, resgatar a consciência de fé e confiança de que nós, humanos, somos um projeto de Deus. Somos gente escolhida a dedo e protegida por Deus com o máximo de amor, carinho e cuidado. Precisamos olhar-nos no espelho, precisamos apalpar-nos para ver e sentir o maravilhoso dom da vida em nós. Somos imagem do Criador. Somos criaturas modeladas pelas mãos do Pai e resgatadas pelo precioso sangue de Jesus. Somos morada do Espírito Santo. Desencanto com acontecimentos faz parte da vida, e as decepções também. Mesmo assim, somos um encanto aos olhos do Senhor, destinados a fazer da vida, em nós e ao nosso redor, algo belo, agradável e justo. Quem nos faz buscar sentido, põe-te a mexer, põe-te a mexer. Chegou a hora de assumir a verdade e o amor. Toda a esperança, toda a paz, nossa fé no Deus que é. Põe-te a mexer. Faz o que Deus espera de ti. Faz sem medo de te enganar. Se essa voz que tu ouves te faz vibrar, é a voz deste Pai, Pai de amor. Por isso faz, hoje e sempre faz, o que Deus espera de ti. Espera de ti.